Boa tarde a todos os presentes, bem como a todas as pessoas que nos acompanham por meio do canal do YouTube. Sejam todos bem-vindos. Vamos iniciar nosso trabalho na tarde de hoje com a prece inicial da nossa irmã Andressa Chaves. Em seguida, teremos a palestra, que será ministrada por nosso irmão Allan Kardec, cujo tema é a neurociência dos espíritos, do espírito e o Evangelho. Em seguida, nós teremos a vibração, que será realizada por nossa irmã Ângela Cris, e, por último, teremos o passe simples. Então, aproveite esse momento de comunhão com Deus e tenham uma boa tarde. Andressa. Boa tarde, pessoal. Vamos fechar os nossos olhos, respirar fundo, tomando consciência deste momento, dos nossos pensamentos, dos sons ao redor, nós possamos pedir a presença do nosso Mestre amado Jesus, a fim de que Ele console o nosso coração, acalme todos os pensamentos. Que nós possamos orar por todos aqueles que necessitam, orar por todo o país, pelos nossos familiares, amigos, por nós mesmos. Que possamos aprender e refletir da melhor forma possível sobre as palavras que serão trazidas pelo nosso amigo palestrante, a fim de que possamos cada vez mais progredir nesta jornada espiritual. Assim seja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Senhor. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Que a Ti pertence o poder, o reino, a luz, a glória, a misericórdia e a vida eterna. Que assim seja. Allan Kardec. Boa tarde, meus irmãos. É uma alegria muito grande as pessoas conseguem ainda ser mais baixa que eu aqui, né? Não é comum eu levantar o microfone. Obrigado. Não precisa. Aqui tá bom. Agradecer esse convite. Nesse momento doloroso da humanidade e importante para a nossa alegria, eu queria dizer da alegria de conhecer o Centro Espírita Humberto de Campos, porque eu sempre ouvi falar, né? É um espaço extraordinário, belíssimo, e principalmente para quem é médium, muito espiritualmente reconfortante. É muito bom estar nesse espaço de reconforto espiritual. Então, primeiro, dizer da minha alegria e parabenizar os irmãos pelos esforços que fazem para manter esse trabalho, né? Eu conheci aqui rapidamente o tamanho dos esforços coletivos que aqui são feitos. E também agradecer o convite, né? Imerecido de minha parte, apesar de ter o nome de Allan Kardec, e ter nascido em
Centro Espírita, eu era chamado pelo, não sei se os senhores e as senhoras chegaram a conhecer, o senhor seu Bezerra, lá do, da Magalhães de Almeida, a Seara Espírita Deus Cristo Caridade, já falecido, já desencarnado, e ele costumava me dizer que eu era o Allan Kardec da Água Doce. Eu sou o Allan Kardec filho, né? Então, já nasci em lar espírita. Então, para mim falar de reencarnação, de comunicação de espírito, mesmo porque eu vejo, ouço, etc., isso nunca foi preconceituoso dentro do meu ambiente familiar. É dessa forma também, se os irmãos me permitem, que eu gostaria de me dirigir a todas e todos que aqui estão. Mesmo porque o que eu gostaria de conversar é um pouco muito é contraditório, mas é um pouco muito daquilo que a gente vive dentro do Espiritismo. Cada um tem uma história pessoal, cada um tem uma visão pessoal, e é essa visão que a gente aborda. Nós não abordamos de outra forma diferente. É nossa visão. É aquilo que nós vivemos, é aquilo que nós sentimos, e acredito que todos aqueles que aqui se postam, aqui estão, aqui vão conversar com todos, é sobre isso, uma visão pessoal. E é isso que eu gostaria de falar, começando principalmente que está passando agora o jogo da Argentina contra o México. E eu começo justamente perguntando o que nós fazemos aqui, né? Que nos traz a esta casa em pleno sábado à tarde, sabendo que lá fora todo tipo de festa, todo tipo de alegria, todo tipo de atração, que são respeitáveis, acontecem, no entanto, nós estamos aqui. Dos quatro jogos que acontecem hoje na Copa do Mundo, esse provavelmente é o mais importante. E, no entanto, nós estamos aqui. Porque o que que nos traz? O que que nos faz, nós, espíritas, espiritualistas, aqueles que buscam, o que que nos faz vir ao Centro Espírita Humberto de Campos? Humberto de Campos tem uma história belíssima, que eu acho que todos aqui conhecem profundamente. Eu não vou ousar falar da história desse espírito maravilhoso, que não só escreveu proficuamente sobre o Brasil, sobre o Maranhão, mas também nos deu uma coletânea de escritos pela mediunidade abençoada de Chico Xavier. Falou muita coisa, fez algumas entrevistas sobre o plano espiritual, inclusive com a Marilyn Monroe. Quem que foi Marilyn Monroe à época? O que que aconteceu? Humberto de Campos nunca deixou de ser aquele jornalista, aquele repórter, aquele que gostaria de trazer notícias do mais além. E durante toda a minha adolescência, eu estava falando ainda agora com nossos queridos irmãos, eu vivi isso, a descoberta do Espiritismo, mesmo trazendo na vida a mediunidade, a descoberta por mim mesmo, porque a mediunidade ela aflora. No meu caso, foi durante a adolescência, quando eu entrei na faculdade, aos 15, 16 anos, também aflorou a mediunidade, que é uma das descobertas mais interessantes de nossa vida, meus irmãos. É uma das descobertas mais interessantes. E é justamente isso, um pouco do relato que eu gostaria de conversar com vocês, porque uma querida amiga me procurou recentemente, nós estávamos conversando, sobre o filho. 3 tentativas de suicídio. E nós conversamos profundamente sobre mediunidade. O
que é? O que acontece? O que é a vida? E agora mesmo, nesse nosso Brasil, houve aquela violência no Espírito Santo que nós sabemos. Novamente, um adolescente assassinando pessoas. Eu não sei o quanto que vocês se informam, mas na nossa cidade, São Luís, tem mais de um suicídio por dia. Por que que isso acontece? Em que mundo nós estamos vivendo? Que histórias de vida são contadas até então? E o que eu quero conversar com os nossos queridos irmãos é sobre este momento duro da história da humanidade. A gente tem um celular, nós conseguimos conversar via YouTube, nós voamos de avião, nós nos deslocamos por carros, por motos, por transportes extraordinários, a gente consegue se comunicar. Eu mesmo disse, se quiser, por conta da recidiva do Covid, a gente pode eventualmente fazer remotamente. Eu estou falando dessa forma aqui, sem máscara, porque neurocientificamente, você lê o lábio. Então, não adianta você falar com máscara, porque você reduz a cognição das pessoas que estão te ouvindo. Que momento é esse, meus irmãos, que nós estamos vivendo? Que momento doloroso, espiritualmente falando, que eu queria dialogar. Aqui não se trata, eu não venho aqui mesmo porque me faltam os mínimos requisitos para ensinar quem quer que seja sobre espiritualidade, mas dialogar e falar um pouco desses meus quase... Eu comecei na doutrina, de fato, há uns 15 anos de idade, eu estou com 53, então eu arredondo já para cima, né, porque você é generoso. Todo homem, né, a mulher não é generosa para cima, o homem é. Então eu diria que eu estou há 40 anos no espiritismo. O que nos faz, a primeira pergunta, nós estarmos aqui? E a segunda coisa, que mundo é esse que nós vivemos? E eu queria lembrar de uma história da mediunidade abençoada também do nosso querido Divaldo. Ele conta a história de uma mulher que chega ali pelo famoso Mar da Galileia, atravessa a madrugada, a lua estava alta, e eu não sei se todos aqui se recordam, mas as casas da Galileia, ainda hoje são dessa forma, elas são estruturadas em forma de pedras, né? São pedras, são construções de pedra como a nossa de alvenaria, e tem uma escada lateral. Tanto que Jesus, quando estava atendendo a um enfermo na casa de Pedro, desceram para cima um outro enfermo que ele curou. Acho que todos aqui se lembram. E essa mulher chega na madrugada e lá está a figura extraordinária de Jesus, de perfil. Meus irmãos, todos nós, a gente tem certas coisas que a gente herda dos nossos irmãos católicos, mas que eu um pouco que questiono. Todos nós já vimos Jesus. Nenhum dos espíritos aqui reencarnados não viram Jesus, não dialogaram com ele, nunca foram recepcionados por Jesus. Mesmo porque não me parece sensato que a forma de organização do plano espiritual seja a nossa aqui, dessa hierarquia, mas isso não vem ao caso. E ela adentra, está aquele homem
extraordinário, de perfil, pelo que o Espírito relata, quando abre a porta, a luz entra e ilumina a sala. Já era muito madrugada. E ele vira e fala: Maria, tu me conheces? Desde antes que eu te conheço, Maria. E ela já estava extraordinariamente abalada, porque como médium que era, a gente condena tanto as prostitutas, aqueles que embarcaram no mar do sexo, como se nós não tivéssemos os nossos problemas. Ela tinha passado várias noites e ela, uma mulher extraordinariamente linda, os cabelos loiros avermelhados, loiros avermelhados que caíam até o ombro, e um corpo maravilhoso, além dos olhos que pareciam duas amêndoas, duas joias. E ela, que na adolescência tinha sido enganada por uma pessoa a quem ela se entregou, resolveu se vingar. Se estabeleceu em Cafarnaum e fez a maior casa em que ela fazia grandes orgias, obviamente todas pagas. E aquilo, depois das orgias, ela se recolhia e passava dias, 5, 7 dias, na escuridão, até que ela foi chamada por um conhecido, um pobre, disse: vem conhecer. Mas esses homens em geral, esses mestres, não gostam de pessoas como nós, porque eles são puros. É a nossa hipocrisia. E, no entanto, Maria, na minha opinião, junto com Paulo de Tarso, claro que a gente respeita Pedro, Tiago, Felipe, mas os ícones de você reverter, de você reformar, de reconstruir a sua vida, talvez seja Maria de Madalena e Paulo de Tarso. Maria de Madalena, todos sabemos que ela entrega todos os bens. Vai trabalhar com os leprosos e morre a caminho da ilha de Patmos para nossa mãe querida, que todos nós amamos, em busca de Maria, mãe de Jesus, com João. Já leprosa, não era mais aquela mulher. E Paulo de Tarso é um ícone, na minha opinião, por conta do voluntarismo, eu diria. Quando ele está se aproximando, ele já tinha mandado apedrejar Estevão. O primeiro mártir do cristianismo foi Estevão. Belíssima história contada por Emmanuel, que obviamente está nos Atos dos Apóstolos. E em pleno meio-dia, segundo relata nosso Emmanuel, ele no camelo, ele vê uma luz brilhante, que é percebida pelos acompanhantes também, e cai no chão. E ele vê aquele ser sublime se aproximando de braços abertos. E ele de joelho, porque a gente fica de joelho. A gente, sem querer, nós nos ajoelhamos. Ajoelhados espiritualmente, a gente se ajoelha pelas entidades nobres.
Ele disse: Saulo, Saulo, por que me persegues? Mas, Senhor, quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus, a quem tu persegues. E naquele momento, segundo o relato Emmanuel, ele refaz toda a sua ideia. É um átomo de minutos ou segundos que tu queres que eu faça. Segundo Emmanuel, é a grande profissão de fé. A maior profissão de fé do cristianismo. O que tu queres que eu faça? Ele reconhece a pequenez da sua posição e fala aquele ser sublime. O que tu queres que eu faça? Do resto da história, nós sabemos de ele morrer assassinado em Roma, depois de sobreviver, inclusive, à agressão de uma víbora. A outra história que embasa essa nossa, nosso diálogo de hoje, é de um homem que entrava em Roma, preso em algemas, vindo daquilo que é chamado as galés. As galés é que os romanos, eles escravizavam. Quantos daqui que sentam nesse ambiente não foram ex-romanos? E as galés, ele voltava e entrava na Via Ápia. A Via Ápia, ela se estendia de Roma, na verdade, ela se estendia da Espanha até Roma. Falando com meu irmão, que é engenheiro, é uma das maiores obras da engenharia, 2000 anos atrás. E, no entanto, quando ele entrava, e pelo que os benfeitores espirituais nos mostram, era extraordinariamente lindo. A rua, né, a Via Ápia, quando adentrava nas grandes conquistas romanas, era larga, imensa, os prédios ao lado coloridos, as estátuas de Roma que a gente vê hoje, da cor dessa cadeira branca, eram todas coloridas, pintadas, elas eram enormemente bonitas. E ele chegando atrás do imperador romano, carregado e batido, agredido pelos romanos, ele ria. Na verdade, ele sorria. Extasiado, ele olhava para todos os lados, apesar de preso em algemas, e o soldado ainda batia mais ainda. E, finalmente, o soldado pergunta a ele: por que tu sorriste? Ele fala: se a vós, que sois corruptos e ladrões, se a vós, Deus, vos trata dessa forma, imagina aqueles que lhes são fiéis. Era Inácio de Antioquia. Inácio de Antioquia era discípulo de João, o evangelista. João, o evangelista, foi o único dos apóstolos que não precisou ser assassinado. É o único cuja evolução espiritual estava ali como João evangelista e reencarnaria um milênio e pouco depois como João, mas chamado pela mãe de Francesco, porque a mãe era francesa e o pai italiano, nascido na cidade de Assis, que a gente chama hoje de Francisco de Assis. E, no entanto, Inácio de Antioquia tem um simbolismo, porque o que contam é que ele foi a criança a quem Jesus falava e sentou no colo: deixai vir a mim as criancinhas. E por isso eu trago, meus irmãos, um pouco do debate deste momento doloroso, embora a gente esteja vivendo um momento materialmente, materialisticamente muito confortável. Nós estamos aqui sentados. A época do cristianismo primitivo foram quase 300 anos de perseguições até que aos 400 anos virasse uma religião de Estado. E nos outros 1000 anos, nós, cristãos, resolvêssemos reverter e perseguir aqueles que não concordavam conosco. E esse momento
meus queridos. É um momento que, na minha opinião, e por isso eu falo, é uma divisão de opiniões. Eu não quero, obviamente, conquistar quem quer que seja sobre a minha opinião, mas nós fomos muito vitoriosos materialisticamente falando. Desde o século 17 ao 18, com Newton, com Darwin, inclusive Allan Kardec, a nossa doutrina, traz essa formação extraordinária científica, mas até agora nós falimos extraordinariamente em entender, em compreender o espiritualismo. Hoje nós buscamos ainda, e da mesma forma que nós vimos fazendo, os benfeitores espirituais sempre nos perguntam o que que tu fazes da tua vida? O que que tu estás fazendo de tua vida? Porque é muito confortável a vida que nós estamos agora. Apesar daquilo que eu, como brincadeira, como chiste, falei que está passando o jogo, estão passando várias, está passando a Copa do Mundo, nós estamos aqui. Nós estamos aqui porque nós buscamos. O que é que nós buscamos? Qual a pergunta que nós queremos respondida aqui, vindo ao Centro Espírita Humberto de Campos, num sábado, um pleno sábado à tarde? Eu ouso responder que nós buscamos a felicidade. A felicidade daquilo que eu falei sobre a neurociência do espírito, do evangelho, e que é um roteiro escrito no evangelho de Jesus. E não precisa ser o evangelho, podemos buscar o budismo, pode buscar Krishna, pode buscar o islamismo, mas o roteiro, como fala Allan Kardec no início do Evangelho segundo o Espiritismo, há muitas controvérsias sobre aspectos que são, obviamente, controvérsias se espírito existe ou não, etc. Mas há uma essência que é a ética, é o comportamento ético. E nós, segundo fala perfeitamente Joana de Ângeles, nós seremos felizes quando? Quando nós seremos felizes? Essa é a grande pergunta que nós estamos fazendo e vindo para cá fazer. Quando nós seremos felizes? E a resposta de Jesus é exuberante. É aquela que ele deu para Paulo, é aquela que ele deu para Maria de Madalena, é aquela que ele deu para Inácio de Antioquia, é aquela que ele, simbolicamente, um dos momentos mais extraordinários que eu acredito do Evangelho, mais belos, obviamente que há a parte dos milagres. Os milagres são extraordinários e muita gente se encanta. Eu não condeno ninguém por se encantar com os milagres. É assim mesmo. Há a parte da Páscoa, extraordinária, belíssimo, nós gostamos. Mas o fundamento que Jesus fala é o que ele ensina com os seus atos. Quando o Padre Moana, alguém aqui conheceu o Padre Moana? Não, conheceu. O Padre Moana gostava de contar a história do depois da crucificação de Jesus. Jesus foi crucificado e sofreu sem dormir na noite anterior, porque os romanos davam 40 chibatadas, que eram 39, porque não podia exceder. Então eles davam 40 chibatadas com um chicote, em que na ponta tinham ossos, para arrancar a pele. Porque se a pessoa sobrevivesse, ele ficaria aleijado. Então arrancaram completamente
de Jesus tudo. Jesus estava ensanguentado. Quando ele foi até o Gólgota, são 6 quilômetros, que para a gente é muito pouco, né? A gente corre todo dia 6 quilômetros, é obrigado a correr 5, 6 quilômetros todo dia para poder não ter o colesterol alto. Mas Jesus, depois de ser trucidado, ele ainda carrega uma cruz em que ele é auxiliado por uma pessoa, que foi o Simão Sirineu, mas por obrigação. É o símbolo do abandono que nós todos... Isso é muito simbólico para nós. Há momentos que a gente é abandonado. Há momentos que nós estamos sozinhos. Há momentos que nós estamos conosco mesmo. E é uma coisa interessante, é esse momento que vivemos, que é o momento dos espíritos encarnados em corpo de mulher. Que nós já fomos homens, já fomos mulheres, né? Reencarnamos como um ou como outro, mas nós começamos, na minha opinião, um momento extraordinário do espírito feminino nesse século. A belíssima história das mulheres de Maria. E quem acompanhou Jesus? Só um homem, que era um adolescente, provavelmente dos seus 16, 17 anos, que já o tinha acompanhado desde os 14. João, o evangelista. Todos os outros o abandonaram. A minha esposa me fala, que trabalha no Tribunal de Justiça, que quem vem falar com os desembargadores para pedir por aqueles que erraram, nunca é um homem. Nenhum pai, nenhum avô, nenhum tio. São as mães, as avós, as tias que vão ao desembargador suplicar pelos seus queridos. E estavam lá as Marias, Maria de Madalena, Maria de Magdala e a mãe, a nossa mãe, mãe de Jesus. E ele, quando aparece, porque o padre Mona fala, olha, João era muito mais novo que Pedro. Ele corre na frente, né? E Pedro vai atrás. Mas já chegou ansiosa, porque eu fico lembrando, eu fico imaginando, elucubrando da história, como foi a história de Maria de Madalena, de ser recebido. Ela é exuberantemente linda. Divaldo Franco fala que ele encontrou uma vez uma mulher belíssima no avião. E ela diz, é a primeira vez que me tratam como pessoa e não como objeto. E a Maria de Madalena, que tinha sido tratada por ter um corpo belíssimo, por ter uma aparência física extraordinária, é tratada pela primeira vez com amor. E ela chega, é a primeira. Jesus, é interessante, Jesus não aparece para Pedro, não aparece para João, não aparece para nenhum dos 12. Ele, primeiramente, ele aparece para Maria. E ele fala, Maria, não me toques. Mas por quê? De novo, os benfeitores espirituais esclarecem que ele tinha ido socorrer Judas, que tinha se suicidado. Os nossos parâmetros, meus amigos, os nossos parâmetros espirituais, os nossos parâmetros não espirituais, mas de vida, eles talvez tenham que ser reconfigurados, ressintonizados, fazer a ressintonia dos parâmetros daquilo que nós vivemos como padrão de vida. Porque, senão, nós continuaremos retornando. Nós viremos sempre aqui e nós, sem querer, nós, espíritas, a gente pensa, e olha que eu estou aí há 40 anos, né, arredondando para cima,
no Espiritismo, e a gente sempre pensa na desencarnação. Mas por que não ser feliz agora? Por que não construir essa felicidade nesse momento? E como que eu construo essa felicidade nesse momento? E eu lembro de um monge budista, como Siddhartha Gautama, o Buda. Siddhartha Gautama, num determinado momento, ele acorda, porque ele era príncipe, ele acorda, está numa orgia, aquelas pessoas todas nuas, e ele se auto-questiona, o que eu estou fazendo aqui? Então parte para a busca, que nós sabemos qual é o resultado da busca de Siddhartha. E nós talvez tenhamos que fazer o mesmo questionamento, o que nós estamos fazendo aqui, não necessariamente nas orgias, mas nesse mundo material. Como que eu me reformo? Como que eu revejo essa vida? E por isso que eu falo da neurociência. Allan Kardec fez isso. Ele traz, no século XIX, ele traz uma visão muito parecida com a de Darwin, da evolução. Já estávamos, os nossos cérebros amadurecidos para chegar nesse momento. Se nós tínhamos um cérebro bruto há 2, 3, 4 mil anos, agora a gente chega, neste momento, a um cérebro organizado e pronto. E por isso nós estamos aqui. Não nos interessa, nós já nos cansamos. Aqueles prazeres são muito bons. Quem não gosta de uma boa feijoada? Quem não gosta de uma boa bebida, de uma boa comida? Mas esses prazeres, será que não existem outros? Vocês já viram a alegria na hora da prece? A alegria de você sublimar-se em uma prece profunda, naquela prece comovida? É esse lugar que nós temos que buscar. É esse lugar que nós temos que viver, na minha opinião. É esse lugar que nós temos que buscar. Por quê? Porque eu sou médium. E quando eu vejo os espíritos se comunicando, os espíritos nobres, o que eles trazem para a minha cabeça? Esse espaço. Esse espaço. Eles são assim, eles estão vivendo um momento diferente. Paulo, quando foi açoitado, Paulo de Tarso, quando foi açoitado na prisão, ele relata que ele não sentiu nada. Ele estava sublimado. Como que nós buscamos este momento? Porque nós já viemos da época de animais, de peixes, né? De anfíbios, de macacos, homens. E este momento há uma defesa dura, que eu acho equivocada, do materialismo, que nós somos, por conta do nosso DNA, nós somos animais. Há 98% do nosso DNA é animal. E com isso se usa a justificativa para nós dizermos que nós somos animais. E, no entanto, eu estou aqui com o microfone, falando português, vocês todos organizados e aqui comunicando com vocês. Nenhum macaco faz isso. Nenhum macaco faz isso. Nós escrevemos os livros, nós debatemos, nós nos matamos, mas nós nos amamos. Nós nos amamos. Talvez o mais sublime amor que eu conheço em minha vida é de uma mãe. Claro, amor é sublime, mas de uma mãe é extraordinário. Aquele sacrifício extraordinário. Esse amor que eu creio que nós temos que buscar para viver. Porque não tem sentido, e eu falo aqui tanto para os encarnados quanto os desencarnados, para aqueles que vivem o Espiritismo,
que sabem que nós, quando chegarmos ao plano espiritual, nós queremos estar bem felizes. Ah, eu quero ir para uma casa, né? Para o nosso lar. Não quero ir, né, fazer como André Luiz, eu quero já ir direto, como é Paulo, como é Emmanuel, como essa turma todinha. E, no entanto, quando a gente conversa com aqueles que estão do outro lado, o que é que eles dizem? Eu vou reencarnar. E a gente fica nesse ping-pong, da ida e da volta. O momento, na minha humilde opinião, é agora, de sermos felizes espiritualmente. E a felicidade espiritual, ela é um trabalho interno, é um trabalho nosso. Os estudiosos falam que o nosso cérebro, ele foi evoluindo, se adaptando à nossa evolução espiritual, obviamente. Ela foi evoluindo. Tem um osso que o nosso cérebro se assenta, que é o famoso esfenoide, que hoje ele é curvo, né? Eu vou sair um pouco aqui da frente, porque eu estou aqui. Ele é curvo. E o cérebro se assenta e a gente vai ganhando outras capacidades conforme a gente vai evoluindo. Conforme a gente vai evoluindo, a gente vai criando o espaço da fala, né? O córtex aqui da frente, o córtex visual primário, o córtex pré-frontal, toda essa parte ela vai evoluindo, vai se transformando para que nós nos adequemos. E nós já estamos prontos, meus irmãos. O cérebro que Jesus nos deu de hoje é o cérebro para a gente mudar a chave. A hora é agora. Mudar a chave. Fazer como o monge, que eu estava falando, do monge budista, que fez igual a Siddhartha Gautama, e disse, olha só, alguém virou para ele e disse, mas você renunciou a tudo, renunciou à riqueza, renunciou a essa vida de príncipe toda. Aí ele virou e disse, não, quem renuncia é você, às alegrias espirituais. Você renuncia às alegrias espirituais. Como a gente não conhece, nós tememos. Como a gente não conhece, nós tememos. E o que eu falei para essa querida amiga, cujo filho está em problemas de mediunidade, a mediunidade, e eu creio que há muitos aqui, que foram trazidos para o Centro Espírita, como eu fui trazido, a mediunidade é uma oportunidade gigantesca de você fazer a reforma íntima. A reforma íntima não no sentido... Ah, não, mas a reforma íntima é porque eu tenho que fazer a caridade. Eu queria, já que meu tempo está quase findando, lembrar de um livro de Chico Xavier chamado Voltei. Alguém já leu? Voltei. Ele foi escrito por um espírita desencarnado. Mas não um espírita qualquer, um espírita riquíssimo. Ele que trouxe a luz elétrica para o Brasil. Era amigo de Edison. Edison, basicamente, fazer a atividade da luz elétrica nos Estados Unidos. Ele trouxe a luz elétrica para o Brasil. E ele pegava aqui no Centro Espírita, não sei se é comum aqui, deixava os papéis com o nome das pessoas, e deixavam lá na mesa do Centro Espírita que ele frequentava, meu endereço, etc. Estou sofrendo isso, estou sofrendo aquilo. E ele ia lá, pegava os papéis, com o dinheiro que ele tinha extraordinário, ia lá, dava a cesta, colocava na porta da pessoa, batia na campainha e saía correndo. Ele fez isso por vários anos. E ele conta a história do desencarne dele. Ele é assistido pela filha, que já tinha desencarnado anteriormente, e vai se encontrar em uma praia, para poder todos juntos, os desencarnados, subirem para a casa espiritual. E ele
em um determinado momento, encontra uma professorinha. Professorinha, professora humilde. Né? Professor é sempre desprezado quando eu sou professor, eu sei muito bem o que é isso. Né? É, essa professorinha. E ela chega iluminadíssima. Aquela, né? Ela luz. E no momento que ela chega, ela não chega de uma forma comum. Ela chega numa revoada de pássaro. Como se fosse uma revoada de pássaro, assenta na praia e ele vê, e ele fica com inveja. E a filha, percebendo mentalmente, diz, papai, que isso, né? Poxa, menos. Espera aí, papai. E uma das coisas que incomodava ele é que, apesar de ter feito bastante caridade, ele era opaco. Opaco. Ele não via a luz nele. Até que ele finalmente percebe, eu estou dando um spoiler, né? Comecei a usar essa palavra, gente. Estou com 53 anos, mas tenho uma filha de 19. Então, dando um spoiler do livro aqui para vocês. E ele verifica que ele tinha feito muita caridade, tinha dado muito do que é de Deus, mas ele não tinha dado de si mesmo. E esse é o momento, minhas amigas, meus amigos, esse é o momento nosso. Nós estamos em uma casa espírita extraordinária. Nós fomos abençoados de estarmos aqui neste momento único da nossa vida. É o momento de revisar um pouco os nossos valores internos. É o egoísmo positivo, a autoavaliação. Porque se você não se ama, como que você vai amar o outro? Se você não se respeita, como você vai respeitar o outro? Se você não se valoriza, como você vai valorizar o outro? E Jesus nos chama no Evangelho inteiro. O Evangelho tem vários momentos interessantes de Jesus. Tem a hora que ele fala com os espíritos, digamos, um pouco mais primitivos. Pai nosso que estás no céu. Ele fala que Deus está no céu. E, no entanto, quando conversava com os discípulos, disse, o reino de Deus está dentro de vós. A vós, eu vos digo, eu vos ensino, a eles. Eu não posso ensinar isso que eu vos estou falando aqui. Nós estamos, meus irmãos, num momento muito importante. Quanto nós somos em São Luís? E, no entanto, nós estamos aqui. Esse momento é agora. Este é o momento de aproveitar para a autorrealização, para o autoconhecimento, para aquilo que o Sócrates falou, né? Sócrates não, que a Pitonisa do tempo de Delfos falou, que eu acho que vocês já ouviram 200 vezes aqui nesse centro espírita, o conhece-te a ti mesmo. Esse conhece-te a ti mesmo não é um conhece-te a ti mesmo para a gente ficar se autocondenando. Eu estou falando justamente porque, como espírita, como eu vivei muito tempo no espiritismo, não é ficar se autocondenando. É natural que a gente erre. Pelo menos para mim, eu acho isso. Quem é errado, vai, não é porque você descobriu o espiritismo de um dia para o outro que você vai começar a acertar no dia seguinte. Paulo não fez isso, ninguém fez isso. Mas é a descoberta interna. Essa descoberta interna de aproveitar esse momento sublime de orar. Orar diariamente. Ah, não, eu vou fazer o evangelho no lar. Faça o evangelho no lar, em seu carro. Está sozinho no carro? Eu faço isso. Em vez de ligar o som, liga a mente. É exercício. É exercício. Quem não sabe andar de bicicleta, fica exercitando até que um dia aprende a andar de bicicleta. A vida é assim. O cérebro, você tem que exercitar seu cérebro. Ah, mas eu não sei. Eu falo, eu faço meditação, mas eu não sei meditar. Sim, bem-vindo. Bem-vindo ao clube. Eu também não sabia. Ninguém sabe meditar. Ninguém aprende a orar de um dia para o outro. Mas essa é a história do Frederico Figner, do livro Voltei.
é justamente essa de nós sermos espíritas da autodescoberta, de sermos espíritas com nós mesmos, de sermos espíritas, inclusive Joana de Ângeles fala uma palavra, uma coisa engraçada, que eu acho muito engraçado, através de Divaldo Franco, obviamente, e diz, se você quer saber como é que você vai ser durante, depois do seu desencarne, veja como é você sozinho. Esse é o você. É esse o você que você vai encontrar. E esse você que você vai encontrar, obviamente, a gente fica meio temeroso, né? Claro, ninguém é grande coisa, evoluído assim, fica temoroso. Mas não é novidade, porque quem já foi, que veio lá do, né, do umbral, do purgatório, etc., não vai mudar muito. Não acredito que seja o caso aqui. Mas este é o momento, meus irmãos. Este é o grande chamado que nós, reunidos aqui, estamos sendo convidados para essa nova realidade da nossa vida espiritual, esse novo enfrentamento, esse do conhecimento de si mesmo, o conhecimento de si mesmo é de se encontrar no exercício diário da oração, da meditação, porque esse vai ser o novo mundo da felicidade que a gente vai viver. Essa é a oferta que Jesus faz no Evangelho, né? Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e aflitos e sobrecarregados. Essa entrega a Jesus, quando Jesus diz, vai, vende tudo o que tens e me segue. Ele fala para alguns isso, e para Joana de Cusa, que é Joana de Ângeles, ele disse, eu vou te seguir, Senhor. Eu disse, não. Ela era mulher de Cusa, que serviu o Império Romano. Joana de Ângeles, você lembra? Que era Joana também. Ela foi Joana várias vezes. Né? Menos quando foi na época de Francisco de Assis. Disse, Clara. Ela foi Clara, então, Clara de Assis. Se não, tua tarefa é conclusa. A tua busca de ti própria vai ser lá. Enquanto para os outros, não, vende tudo que tem e vem aqui. Falou isso para Divaldo Franco. E Divaldo Franco era aquele jovem que queria ainda disputar e morreu. E volta, depois de várias encarnações, quase 2000 anos depois, volta como Divaldo Franco, aquele jovem que disse, não, Senhor, deixa, eu vou lá, e morre nas corridas de bigas. Então, meus irmãos, no fundo é um diálogo que eu queria ter com todos vocês, de externar um pouco daquilo que eu penso, para vocês, obviamente, avaliarem. Não tenho a mínima intenção de ensinar o que quer que seja, mesmo porque eu confesso que a mim me faltam. Eu não sou um espírito evoluído. E aí eu não quero ensinar ninguém. Não tenho a intenção nenhuma de ensinar qualquer, quem quer que seja. Mas esses breves experimentos do que eu já tenho aí de 40 anos de espiritismo, acho que vale a pena. Esses momentos de espiritualidade que se afastam daqueles momentos de excitação e de tristeza. E, por último, para encerrar, lembrar a frase que Maria, mãe de Jesus, mandou para Chico Xavier. Ele pedia muito, acho que todos aqui conhecem essa história, ele fazia orações e pedia a Maria que mandasse uma mensagem. Afinal, ele era Chico, né? Um médium e nunca recebeu uma mensagem de Maria. E ele, um dia, recebe um bilhete. Diz, olha, Maria, nossa mãe, está aqui, a nota te mandou esse bilhete aqui, para tu anotar. Essa é a mensagem dela. Aí ele olha e diz, isso também passa. E Francisco Cândido Xavier, naquela candidez dele, ah, meu irmão, que beleza. Quer dizer que quando eu estiver muito triste,
muito para baixo. Então, eu vou colocar aqui na cabeceira para eu me lembrar que isso também passa. E Emmanuel vira para ele e diz, não, é para os teus momentos também de alegria, teus momentos de muita felicidade, de festa. Lembra que isso também passa. Paz e bem, meus irmãos. Boa tarde. Boa tarde, meus irmãos. Vamos, nesse instante, fechar nossos olhos e imaginar a figura doce, serena, que nós conhecemos do Mestre Jesus. Divino Mestre Jesus, responsável pela criação da nossa morada, que as vibrações do teu amor e da pléiade dos irmãos abnegados aos sentimentos superiores sejam derramados sobre este planeta chamado Terra. Jesus, irmão maior, que a tua luz divina se espraia sobre todos os campos verdejantes, sobre a terra árida, sobre os céus, sobre as águas, sobre cada pedacinho do nosso planeta, acordando os seres viventes para a fraternidade, na fauna, na flora e para com todos os seus semelhantes. Jesus, Cordeiro de Deus, que as luzes do céu estejam focadas na terra do cruzeiro, na terra do cruzeiro, selecionada por ti, Jesus, para ser o celeiro do Evangelho. Ismael, anjo de Deus, escolhido por Jesus como zelador do nosso querido e amado Brasil, que a intuição do bem maior esteja no coração de cada um de nós, para no porvir sejamos uma sociedade fraterna para sermos fiéis à causa de Deus. Jesus, modelo e guia da humanidade, que a terra brasileira, acolhedora de todos os povos, de todas as nações que aqui chegam, sejam acordados para os ensinamentos do teu Evangelho, este Evangelho sublime, relembrado pelo Espiritismo, o Consolador prometido, e que seja esse Evangelho a bússola de nossa caminhada. Jesus, que tuas mãos compassivas estejam sobre teu povo e com humildade na alma cada um de nós compreenda os sofrimentos como retorno dos equívocos que cada um de nós plantamos. Que as dores da alma sejam oportunidade a cada um de nós rever seus atos e seus valores. Jesus, enfim, pedimos especial por esse ponto de luz que é o Centro Espírita Humberto de Campos,
Que a luz dessa casa se faça presente dentro do nosso íntimo. Que os ensinamentos de Jesus e os princípios do Espiritismo estejam presentes, não somente mensagens edificantes que distribuímos diariamente aos irmãos nossos, mas que esteja presente em nossos atos e nossos pensamentos no dia a dia. Que o Centro Espírita Humberto de Campos alcance Jesus, seu objetivo maior, que é transformar todos que aportam aqui em pessoas de bem, respeitando e amando as leis divinas criadas por nosso Pai, que a todas as coisas nos criou pelo seu infinito e profundo amor pela sua criação. Que cada um de nós seja verdadeiramente um estagiário nesta casa espírita, participando dos estudos, implantando o evangelho no lar, em cada casa, e participando de atos de caridade em nossa caminhada. Pedimos, enfim, Jesus, que possamos aprender a ser soldadinhos da paz neste planeta Terra, e que assim seja. Flui para o nosso interior o infinito amor de Deus, e em nós brilha resplandecentemente a luz espiritual do amor. Esta luz aumenta o seu brilho, cobre todo este país, preenche o coração de seus moradores com espírito de amor, paz, ordem e reverência ao centro. Mais e mais aumenta o seu brilho, abrange toda a face da terra, preenche o coração de toda a humanidade com espírito de amor, paz, ordem e reverência ao centro do universo. Muita paz, meus irmãos, muita paz. Obrigada.